10 mil likes, iShow de desafios, hashtag 2, vai! iShow, te desafio a chegar em qualquer pessoa na rua e pedir selfie. Moço, você é aquele cara que grava vídeo pro YouTube? Quê? Eu sou muito seu fã, você pode tirar uma foto comigo? Ah, pro inferno, amigo. Que isso? Ah, pro inferno, amigo. Que isso? Coloca água em um copo com a garrafa alta sem errar o copo. Aí, Joe, desafio você colocar gelo e sal na mão e ficar por 30 segundos apertando. Temos gelo aqui, não é mesmo? Vamos tirá-lo. Nossa, já tá gelada a minha mão só de tão gelo que tá esse gelo. Faz sentido também, né? Temos sal aqui. Seja o que Deus quiser, aperta. Meu Deus do céu, 30 segundos, moleque, eu consigo. 30 segundos. Oh, meu Deus, minha mão tá ardendo muito, meu Deus do céu. Calma, eu vou conseguir. Vai, tá, vai, 30, vai. Começa, vai. 1, 2, 3, 4, rapidinho. 5, 6, 7, 8, 9... Ah! Segunda tentativa. Vamos lá. Três gelos. Joga sal. Beleza. 20, 21, 22, 23, 29, 30. Mano, minha mão tá ardendo demais, velho. Meu Deus do céu. Minha mãe na mira da chinela é melhor que eu no CSGO. Minha mãe sempre fica mexendo no celular lá na sala. Então eu vou aproveitar e aí eu coloco esse desafio em prática. Mãe. Olha isso. Mãe. Claro, você me assustou, idiota. Qual o seu maior sonho? Meu sonho é continuar fazendo o que eu faço, entretendo e animando vocês, e é isso que me deixa feliz. Me namora? Pois quando eu saio, sei que você chora. E fica em casa só contando as horas. Reclama só do tempo que demora. Aí, show, preferiria 1 milhão de reais ou 1 milhão de inscritos? 1 milhão de inscritos, porque se não fosse vocês, poderia ter bastante dinheiro. Poderia, mas eu teria vocês? Não teria. Eu estaria feliz assim? Não estaria. Sem vocês, eu não sou nada, então... É. Se o pato perde a pata, ele fica manco ou viúvo? O pato não tem pata não, velho. Isso buga um pouco, mas ele tem pé. Então ele vai ficar viúvo. Pobre pato aí, mano. Aí, show, desafio você a dar um susto em qualquer pessoa que ver na rua. Caraca, show, tá tremendo igual um velho com Parkinson. Eu tenho esse costume de acabar tremendo e eu não consigo parar, olha só, eu não consigo parar. Tropeçar na frente de alguém. Dar um susto na sua mãe. Mãe, vem cá. Tá, nem foi tão bom. Fala aí, mano. E aí, mano? Boa. Boa. Manda um salve pro vídeo. Ei, mano, tô mandando salve pro vídeo aí, mano. Esse canal é muito bom, cara. Tamo junto, moleque. Manda um salve aí. Tamo junto. Valeu, mano. Valeu, mano. Inexplicável, velho. Você sair pra gravar, encontrar um... Você ser reconhecido na rua. Mano, que foda. Esse foi mais um iShow de desafios. E, cara, olha só, velho. Eu nunca pedi essa meta, mas eu sei que pra vocês não é impossível. Então eu quero ver, velho. Será que esse vídeo passa dos 15 mil likes, velho? Então, velho, sei que conseguimos. Basta você deixar o seu gostei aí embaixo, que isso vai estar me ajudando demais e vai estar me incentivando a gravar o próximo episódio. Então, deixa o seu like aí. Eu conto com a sua força. E tamo junto, iShow Gang. Mano do céu, espero realmente que vocês tenham curtido. Mas eu vou nessa. Aquele beijão, aquele abraço. Muito obrigado por vocês serem essas pessoas excepcionais. Falou. E eu fui. É nóis, galera. Falou. Opa.